tarde, pessoal ligado no Facebook do Jornal Diário da Região. A gente vai começando mais uma resenha esportiva nesta quinta-feira e hoje a gente tem o prazer de receber o pessoal que foi participar da natação da CD, dos Jogos Regionais, da 70ª, na edição de número 61 dos Jogos Regionais, né, que está sendo realizado em Andradina. E foi responsável por conquistar para Rio Preto 47 medalhas no total, né? E eu tenho o prazer de receber aqui a treinadora Ana Paula e os atletas Aval e o Dorivan. Bem, sejam bem-vindos, pessoal. Vamos falar bastante dessa competição, como que foi vencer. Sejam muito bem-vindos no programa de hoje. Obrigado. Primeiramente, boa tarde, né? É um prazer estar aqui, né? Bom, Ana Paula, são 47 medalhas no total, né? Acho que isso representa um trabalho muito bem feito pela equipe técnica, pela comissão e pelos atletas, né? O que você tem a falar sobre esse número expressivo de conquistas, né, nesses Jogos Regionais? A gente ficou bastante satisfeito com o número de medalhas. Foram 29 de ouro, 7 de prata e 2 de bronze. Foi um número bem satisfatório. E foi devido a bastante trabalho, tanto fora d'água quanto dentro da água. Eles se empenharam bastante para trazer esses resultados para Rio Preto. Que legal. E os atletas, né, que foram os responsáveis, a Val e o Dorivan, acho que vocês estão representando todos, né? Sim. Foram quantos no total, Dorivan? Você sabe quantos atletas foram representar Rio Preto? Da natação, eu não me lembro de quem. São 16 atletas. 16. Entre homens, sim, e mulheres. Todos... Acho que hoje vocês estão representando, sim, todos, sim, porque, né, todos se destacaram, todos foram bem nessa competição, tiveram bons tempos. A gente está aqui para representar a equipe CAD ali toda, ali, natação. Dorivan, você foi responsável por quantas dessas medalhas? Eu... Quantas provas você disputou, você venceu? Sim, foi 4 medalhas de ouro. 3 provas individuais, que foi os 50 livres, 100 livres, 200 livres e uma no revezamento. Então foi 4 ouros que eu trouxe, sim, nesses Jogos Regionais. E a Val? Eu fui responsável por 3 medalhas de ouro, 50 costas, 100 livre e 100 costas. Lembrando que o pessoal de casa pode participar, mandar mensagem, perguntar pro pessoal aqui. Teve uma moça que ligou na redação hoje perguntando que hora que o pessoal da natação vai. Tá aí o pessoal da natação aqui, então eles podem comentar, falar. Tudo que o pessoal de casa quiser saber, pode perguntar aqui, que o pessoal quer bater um papo com a gente. Bom, e a gente tava comentando antes, né, que uma dos problemas desses Jogos Regionais foi a falta das medalhas, né? Sim. Que é aquilo que o atleta mais quer, que tá cheio aqui na mesa, Gabriel. O Dorivan trouxe o calhamaço de medalhas aqui que ele conquistou nas competições. Eu conquistei. Quantas tem aí, Dorivan? Aqui tem 50 medalhas. 50 medalhas. Entre todos? Todos. Essa é desde 2015, essas conquistas aí. Essas medalhas de 2015 até 2017, conquistei 50 medalhas. Jogos regionais, nacionais, jogos abertos. Tudo que você disputou? Tudo que eu disputei. E um dos problemas da organização desses Jogos Regionais em Andradina é que não estão entregando as medalhas, né? Eu conversei com um dos organizadores, ele alegou que a empresa que foi responsável pela licitação ainda não teve tempo hábil de preparar as medalhas, né, Ana Paula? E a gente tava falando sobre a importância da medalha pro atleta, né? Querendo ou não, representa a conquista, né? E como que fica nesse caso aí? Quando que vocês vão receber as medalhas? O que o pessoal falou? Então, ainda não tem uma data fixa quando vai chegar as medalhas, quando vão ser premiados. Mas garantiram que isso iria acontecer, né? Lá no dia da competição entregaram alguns certificados. Campeão, vice, terceiro. Mas nada é igual, né? Você receber a medalha, colocar no peito. Com certeza, né? Eu queria começar sabendo de vocês, assim, vamos iniciar nosso bate-papo aí falando sobre natação. Quando que vocês começaram no esporte? Né? Quando foi que vocês despertaram e falou, é natação, não é tênis, não é... Não é qualquer outro esporte. Por que a natação? Em que momento vocês começaram? Bom, eu fazia fisioterapia, né? Que eu sofri um acidente, fiquei paraplégico. E quando eu ganhei alta da fisioterapia, eu, sim, tava sem rumo, né? Não sabia o que ia fazer, porque eu não praticava nenhum esporte. E na fisioterapia mesmo eu ouvi falar do CAD, que inclusive eu fui lá no Centro Esportivo de Eldorado e eles me indicaram. Para mim escolher algum tipo de esporte, né? Eu sempre gostei de nadar e tal. E a partir de lá eu comecei a treinar. A gente treinava ainda no palestra, aí agora a gente está no Automóvel Clube.
E foi aí, a partir da fisioterapia, né? Foi tipo um incentivo pra mim na reabilitação, pra mim. Que bacana. Ô, Dorivan, e antes de sofrer um acidente, você praticava algum esporte? Não. Ou a própria natação ou não? Não, nada. Não foi praticava. Só depois? Foi depois, eu não sabia nem nadar direito. A gente falava assim, nadava no corgão, brincando no rio, tudo, mas não conhecia a técnica. O pessoal de casa que não sabe, o maior rival do Dorivan é o Daniel Dias, né? Daniel Dias. Como que é a sua história com ele aí? Nossa. Assim, atleta paralímpico, né? Paralímpico, o Daniel Dias é conhecido mundialmente, né? Um dos melhores do mundo, né? Ele tem índice mundial. E agora, nessa última competição mesmo que eu estive na Nacional, na primeira etapa Nacional, eu nadei com ele. E eu fiquei lá em segundo lugar nas provas que eu nadei com ele. E é uma pressão muito grande você estar ali lado a lado com ele, né? É um dos maiores medalhistas, né? Sim, um dos maiores medalhistas. Daniel Dias, a mesma classe que a minha, S5. Então eu tô aí, na cola dele, né? Ainda vai vencê-lo. Opa, é eu não desisto, né? Não vou desistir. E não. A Val começou como, Val? Bom, eu sofri um acidente automobilístico em 2013. Em 2014 eu fazia reabilitação no Luci Montoro. E a minha fisioterapeuta, a Denise e o Klaus, que tinham conhecimento, né, de amizade com a Ana Paula, aí viram, né, a possibilidade de eu estar dando início, porque eu tinha uma vida muito ativa e, de repente, a minha vida se resumiu a muito pouco. E eles que me indicaram, né, para entrar também como reabilitação para a natação. Aí eu fui, conversei com a Ana Paula e, a princípio, né, Ana, morria de medo de água. Ah, é? Não, eu não chegava nos 5 metros, né? Que é a primeira divisão de bandeirinha, já corria pra borda. Não colocava a cabeça dentro da água. Não, de jeito nenhum. Não. Eu morria de medo. Nadadora. Eu morria de medo realmente. Aí eu ia 5 metros, voltava pra borda, 7 metros e voltava pra borda. Quando eu completei 25 metros, depois de quase 2 meses. Porque eu realmente eu tinha muito medo. E aí eu tive a oportunidade de viajar com eles uma vez. Mas para estar acompanhando, para ver como que era, e aí acabei pegando amor e acabei me dedicando, né? No início não tanto, né, Ana? Reconheço. Mas agora a gente vai campeã. É, mas quando você chega à conclusão de que realmente a natação, né? No meu caso, a natação é um esporte que diz tudo na minha vida, você passa a ter ele, o esporte, como parte principal do seu dia a dia. Porque é na água que eu me fortaleço, é na água que eu me encontro, é na água que eu faço os meus planos do dia a dia. E é isso, passou a ser um amor na minha vida. Ô, Ana Paula, tem uma pergunta aqui da Rose. Ela está falando quais são os maiores problemas que enfrentam, pois como sabemos não é fácil, pois o país não apoia tanto. Mas eu queria que você falasse sobre o trabalho que a CAD faz, né? Que trabalho que é esse? Quem que visita? Que trabalho é realizado por vocês? Tem algumas fotos passando aí. Depois vocês vão falar das fotos. Espera um pouquinho. Então, geralmente o pessoal encaminha para o CAD, né, da reabilitação, e os coordenadores, dirigentes, geralmente enviam para o atletismo, para natação, para ver aonde se adapta melhor. Alguns chegam indiretamente até a gente, aí a gente faz uma avaliação, vê onde também acha que se encaixa melhor e começa aí a iniciação. No nosso caso, já na natação, no nosso caso, ali já é para treinamento competitivo. Ah, tá, então não é uma natação apenas... Não, já é voltado para competição, então geralmente passa pela iniciação, que está sendo, acho que lá no Eldorado, com o professor Carlos. E aí depois eles encaminham para nós. Há alguns casos, por exemplo, a Val, a gente começou já lá no clube, porque a gente vê um potencial na pessoa e não tanta dificuldade. Então aí não precisou passar por essa adaptação. Então ela já começou já aprendendo a nadar, logo ela pegou... E aí logo foi para as competições. Acho que isso é mais legal ainda, né? Isso. Já é ver o lado da superação e do desafio. Isso. Não, vamos, né, dar a volta por cima. Isso. E alguns que não se enquadram vão para atletismo, para o judô. Tem várias basquete, modalidades. Né? E o Dorivan, o que você acha que são os maiores desafios, assim, em um país que não apoia tanto, né?
principalmente o esporte também, né? Uhum. Sim, eu acho assim, que é falta de apoio, né? Você falou, no Brasil, principalmente no Brasil, né? Você vê os melhores nadadores não são do Brasil. Até que são, muitos são do Brasil, mas vão para fora, treinam fora para ter bons resultados. Sendo que eles poderiam estar aqui competindo para o Brasil, mas é falta de apoio dos governos, governantes, né? Eu acho que é isso, o maior desafio que a gente tem. E a Vals, você acha que, não só no país, mas em Rio Preto, tem alguma falta de incentivo, falta de apoio ou não? O que você sente? Eu acho que tem, sim, falta de apoio. Eu acho que, igual quando nós vamos competir, né? Sempre a Ana Paula está lá, nos colocando para cima. Olha, né, a gente sempre tem as reuniões entre, agora mesmo, o fato das medalhas. A medalha, ela foi fundamental, mas eu acho que fundamental mesmo foi o que a Ana nos passou um dia antes. Para ninguém focar a medalha, porque, na realidade, nós temos que focar o nosso nível de superação. Eu mesmo fui em busca de uma superação maior, que é estar acima, diminuir os tempos em relação às competições anteriores. Claro que eu queria buscar uma menina que estava me deixando em segundo lugar. Ah, Kiki, você também, né, tem uma rival, então. Sim, mas eu acho que a superação, ela é maior. Você se superar a cada dia, olha, hoje eu estou melhor que ontem e vou fazer uma melhor relação amanhã, enfim. Mas eu acho que falta um pouco de apoio, sabe? Questão financeira, muitas vezes nós viajamos sem uma questão aquisitiva boa, então nós nos ajudamos, quem tem mais ajuda quem tem menos, sabe? Eu chego e vejo em outras delegações, questão de uniforme, calçado, aquela coisa toda, nós vemos pessoas a mais da própria cidade dando esse apoio. Você percebe que Rio Preto está um Preto pouco não. atrás disso. Rio Preto está um pouco atrás, não, ele está bem atrás. Nós não vemos pessoas dando apoio para esses deficientes, para que eles possam estar lá e fazer o seu melhor. No entanto, outras cidades que são bem menores que São José do Rio Preto, e no entanto tem pessoas apoiando muito mais. Que seja gritando, dando incentivo, gritando do lado de fora. Lá, nós nos ajudamos, nós gritamos por nós mesmos, e é isso que faz a força. A equipe como um todo. Bacana. Um ajudando o outro. O Regis está dando parabéns, amigos. A Rose está falando bacana, que Deus abençoe. Vamos ver aquelas fotos lá para vocês explicarem para a gente, sim, que elas são da última semana aí que vocês estiveram nos Jogos Regionais em Andradina, né? Isso. A Ana Paula mandou algumas fotos do pessoal participando aí. Vocês podem ir explicando quem que tá competindo, que prova que é. Esta sou eu. Eu estava fazendo 50 livre. Agora essa foto não precisava, né, Paulo? Eu já tive fotos melhores, mas... Mas aquela é sua rival ou não? Não, não. Não? A minha... Aí com a medalha, né? Essa aí foi a medalha. Foi em outra competição, né? Foi uma outra competição. Porque dessa nós nem medalhamos. Essa também foi uma outra. Os Jogos Regionais anterior do ano passado. Aquela que estava nadando com ela, porque na categoria CD, eles juntam as categorias. Nadam praticamente todos juntos. Pelos tempos e depois para mim é separado. Então a categoria da Val é S10, aquela lá é a Vanessa, também é da nossa equipe, e a categoria dela é S8. Essa é a delegação da natação? Essa é toda a nossa delegação de Rio Preto. Esse é o Dorivan, lá em São Paulo, no Loterias Caixa. Numa competição em São Paulo. Isso. Que é onde nadou com o Daniel Dias. Aqui é o treinamento dia a dia no Automóvel Clube. Exatamente. Essa foi a última. Como que vocês acham que vocês sofreram de acidente, de que aconteceu com vocês, influenciou vocês a mudarem pro esporte, assim, a ter uma superação para buscar? Porque a gente vê muita gente reclamando de que não tem vontade, não tem tempo, não consegue, sim, encaixar, e vocês não. Mas eu acho que o que falta um pouco também são as pessoas valorizarem aquilo que eles têm e não aquilo que eles não têm. No meu caso, por exemplo, eu valorizo uma perna e meia, que é o que eu tenho. Então, eu não fico me lamentando o fato de não ter parte de um membro. Então, eu procuro me adaptar e trazer a natação para a minha vida para que isso possa me tornar uma pessoa melhor, independente. Sim. E na água, eu me sinto 100%, o fato de não ter parte daquele membro não me faz falta alguma.
né? E para mim é uma superação muito grande, porque quando eu comecei a nadar, o fato de eu não ter parte de um membro, eu achava que eu ia afundar, eu achava que eu ia morrer afogada, eu achava uma série de coisas. É a falta de informação e conhecimento que a gente tem, né? Sim, sim. Né? Mas com o tempo você vai percebendo que você não tem que focar naquilo que você não tem. Você tem que focar naquilo que você tem. Então, se eu não tenho um pé, eu tenho que focar o outro pé e me adaptar a isso e treinar melhor com o pé que me sobra. Se eu não tenho, eu tenho que compensar com os braços, porque eu tenho. Então, valorizar aquilo que nós temos e não ficar em função daquilo que a gente não tem. Com certeza. E o Dorivan, o que você acha? É, a natação, para mim, foi tudo depois do meu acidente, né? Autoestima, a atividade física, né, para manter a boa forma, porque a gente sofreu um acidente, você ficar só parado, sem fazer nada, vai complicando mais a saúde. Então a natação para mim mudou demais nessa parte da minha saúde. Eu acho que eu sou mais saudável hoje do que era antes, agora praticando esporte e a inclusão social também, né? Agora a gente viaja, conhece lugares novos, faz muitas amizades. Assim que eu acidentei, eu fiquei muito preso dentro de casa, né? Então, a natação, para mim, abriu uma nova porta. E nessas competições, vocês conhecem muita gente bacana. Nossa, também, né? Demais. Outros cantos do país, que eles comentam os desafios deles também, né? Aí, às vezes, vocês veem que, acho que até, não, Rio Preto está bem ainda, se comparar com uma outra cidade menor, né? Como que funciona isso? Então, Ana. Olha, pode falar. Não, eu acho interessante porque... nesse meio, você vê que tem outras pessoas que têm muito mais dificuldade que você, né? Às vezes, nesses campeonatos nacionais, a gente vê alguns atletas que não têm nem os membros inferiores, nem os superiores, e eles nadam só com o tronco. Então, eu acho, assim, muito interessante, porque às vezes as pessoas realmente, depois do acidente, entram em depressão, né? Até achar algo a mais. E eles veem que podem, né? Cada vez mais. Se superam. E é isso. O pessoal tá participando aqui. A Aline Santana tá comentando. A Ana tá arrasando. A Rose falou, tá linda, viu? A Fran tá... Isso aí, Val, parabéns pra vocês. A Sandra Regina tá dando parabéns. Minha mãe também está participando, está falando que está torcendo por vocês. E agora vocês vão participar dos Jogos Abertos, né? Jogos Abertos. Que aí é um nível mais elevado, uma competição mais difícil, né? Como que vai ser a preparação de vocês até lá, em outubro, né? É, fim de outubro, comecinho de novembro, ainda não tem uma data fixa. Não tem. Onde vai ser? Tem local em já? Em Bauru. Como vai ser essa preparação agora da equipe? Então, logo que nós chegamos nos regionais, como eles vinham treinando muito forte, eu dei uma semana de férias, essa semana eles estavam de folga, mas semana que vem a gente já retorna. Que é agora, essa agora aqui. Essa semana. Participando da imprensa, sim, né? Dos programas. Sim. Então, eles estão de folga só essa semana e semana que vem já vão retomar os treinos. Ah, sim. E para vocês, o que representa os Jogos Abertos comparados aos Jogos Regionais? Qual das duas que vocês têm mais assim, uma ânsia de ganhar? Sim, os dois a gente tem aquela ânsia, né? Mas agora nos Jogos Abertos eu acho que é uma responsabilidade maior, né? Porque é uma competição mais forte, Jogos Abertos, então vai mais cidade, vai os atletas mais fortes que conseguiram ir bem nos regionais. Mas a gente está preparando, a Paula está dando um treino bom para nós, vai começar agora, né? Um treino novo agora para os Jogos Abertos. E a gente vamos com tudo. Ô, Val, assim. E vocês treinam que horário? De terça, que local? De terça a sexta-feira, das 9 às 11 horas da manhã. E os treinos são realizados lá no Automóvel Clube. Água quente? Isso, a água é aquecida. Treinar agora com esse frio, Jesus. Ah, beleza. A estrutura da piscina é muito boa. O local é maravilhoso, com banheiros adaptados, acessibilidade muito boa. Não, o lugar é excelente. Ah, que bacana. Ah, ó. É ótimo. A Evelyn tá comentando, grande Aninha. A Rose tá falando, histórias lindas de superação. Deus abençoe cada um de vocês. Acho que é bacana compartilhar as histórias aqui, né, de todo mundo. Acho que o esporte é a superação. Não existe esporte que não seja superação, né? Vocês têm, assim, alguma coisa que vocês, dentro da carreira de vocês, que vocês acham que falta ainda como atleta? Fala, não, eu preciso melhorar isso, eu preciso melhorar aquilo, eu vou em busca de tal marca, eu vou em busca de tal desafio. O que que é? Sim, a gente quer, esse é o objetivo da gente, sempre querer
conseguir uma marca melhor, né? É, talvez ir para a seleção futuramente, seleção brasileira. É os objetivos que a gente tem como atleta. Ah, tem a seleção brasileira também. Sim, acho que é sonho de quase todo atleta. Sim, a gente... Eu acredito que dá, sim. E você tá fazendo um meio campo aí? Tá conversando com o pessoal? Sim, como que tá? A gente vai pesquisando, né? Vendo os tempos aí de quem tá lá. E não tá difícil, não. No Nacional sempre tem os técnicos da seleção brasileira frequentam, sempre tem de olho. Então os jogos abertos vão ser importantíssimos, né? Sim, sim. Tudo é um aprendizado também, né, pra gente. E a natação, ela é diferente, até porque não envolve o resultado somente, né? Envolve o tempo. Tempo. Sim. Não, ali é o tempo, é uma briga contra o tempo. Não importa se você foi o primeiro lugar, mas se o tempo não foi... Em índices, né, rankings, tem que ver o ranking no final do ano, como que você ficou em todas as competições, tem isso tudo. Legal. E tal de 2, 3 segundos lá, você não... Você não consegue atingir a marca. E a Val? Porque se você não for bem, né, igual você perguntou anteriormente, eu acho fundamental todas as etapas, porque uma vai te dando incentivo e uma força maior para que você esteja tão bem na outra como você foi. Né? Sei. E é importante também porque você vai fazendo uma soma de pontuação. Se você chegou em determinado, você tem que se superar para que tenha um avanço maior, para que você esteja melhor lá na frente. Ô, Val, e você também está em busca dessas marcas ou tem alguma outra coisa que você acha que ainda falta assim, para a carreira? Para mim, eu estou em busca ainda da marca, mas eu acho que a superação maior é eu perder um problema que eu já estou trabalhando em terapia, que foi a perda de uma irmã minha que morreu afogada. Então, minha mãe não deixava muito a gente participar de locais que tinham água, piscina, aquela coisa toda, por medo. Então, eu ainda tenho isso em mim ainda. Quando passei dos 100, 150 metros, eu tenho uma sensação horrível. Então, eu estou em busca dessa superação, para eu me superar cada vez mais, né, para que eu possa estar melhor adiante na natação. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? O Benê comentou que todos têm que ter o sentido para a vida e estes jovens estão de parabéns porque acharam o sentido na natação. É muito legal o comentário do Benê aí. Sim. E a gente mostrou umas outras fotos lá, em uma delas as medalhas do Dorivan, isso, né? Que aí elas estavam enfileiradas. Era, a gente vai passar de novo, né? Era. Olha isso! Tem um pouquinho bom lá. Você tem contabilizado quantos são ouro, quantos são pratas? Ah, não tenho, viu, mas... Você lembra da primeira, cara? A primeira eu lembro, foi em terceiro lugar ainda. A primeira medalha foi em São Paulo, numa competição regional. Eu fiquei em terceiro lugar, nossa, foi uma alegria aquela medalha, pra mim, tirei foto e... Acho que toda medalha tem uma história, nossa, né, cara? Sim, tem uma coisa por trás medalha, que ninguém tira, né? Cada medalha tem uma história e eu guardo todas com bastante carinho. Tem uma outra foto lá que acho que o Dorivan tá com... Foi o Divaldo? Isso, foi o Divaldo. O Divaldo é a nossa alegria também, da natação ali. Teve várias vitórias, sim, né? Sim, muito, cara, muito esforçado também. Nossa, olha lá, aquele ali, ó. O Edivaldo faz 2 anos. É, começou ano passado com a gente. É bem esforçado. Bem dedicado. Bem dedicado. Ana Paula, e se o pessoal quiser participar, quiser ir lá conhecer o trabalho de vocês, até nadar também, competir, o que, que eles podem fazer, quem que eles podem procurar? Podem me procurar ou procurar o CAD, né? E lá a gente vai fazer a avaliação, né? E ver onde seria melhor para essa pessoa começar, iniciar. Para qual esporte também? Para que esporte seria melhor. O Leandro está dando parabéns a vocês, meus amigos. O Edivaldo está falando, orgulho fazer parte desse grupo. O Edivaldo ganhou 4 medalhas também. Também, né? Ganhou 4 medalhas no 100 livre, 100 costas, 50 livre e no revezamento 4x50 junto com o Dorivan. Entendi. A Fran tá, amigos lindos, guerreiros, muito orgulho de vocês também, parabenizando. Ana Paula, como que foi o resultado desse ano em relação aos jogos regionais do ano passado? Foi um desempenho melhor, igual? O que você sentiu? Foi um desempenho melhor. Eu senti que eles começaram a se esforçar mais, a levar mais a sério, diminuir o número de faltas de alguns. Alguns ainda têm que melhorar, porque tem potencial. Mas eu senti que teve uma boa melhora, tanto nos resultados quanto nos tempos. Agora no Nacional, no fim do ano. Ano passado a gente foi com uma quantidade menor, esse ano vai
um pouco mais de atletas. Acredito que tenha tido uma melhora. Toda, a delegação toda do CAD, da natação do ACD, vai para os Jogos Abertos? Para os abertos, praticamente todos. E Dorivan, eu queria saber, a Ana Paula falou do treinamento que o pessoal falta, porque querendo ou não, é atleta. Pô. Tem um dia que está mais preguiçoso, né? Tem um dia que teve um problema em casa. Tem que ter compromisso. Né? Então, como que funciona isso, assim, de vocês dois? Vocês têm um compromisso? Sim. Como que funciona? Porque, assim, vendo de fora, a gente acha que o vencedor, né? Que ele surge, mas ele não surge. Não surge. Tem um preparamento, tem uma preparação para ser vencedor, né? Sim, para ter resultados, né? Tem que ter um compromisso, estar ali todo dia no treino. Se a gente quer ir bem, igual o ano passado, em 2016, eu fiquei em terceiro lugar no ranking nacional. E esse ano já baixei os tempos bem mais, e eu acredito que eu vou ficar em segundo esse ano, pelos tempos que eu tô, mas é por causa disso, do compromisso que a gente tem. Ali no treino todo dia, fazer certinho que a professora manda, uma alimentação também ajuda muito. Com certeza, a alimentação, né? Na natação correta. Influencia muito, né, a alimentação? Nossa, bastante. Influencia bastante. Eu tenho prova disso, que no começo eu realmente não seguia muito bem a alimentação e eu vi a diferença agora, que eu estou fazendo uma dieta certinha, então baixei bem mais meus tempos, então a alimentação é muito importante, sim. E o compromisso com o treino ali, né, todo dia. Entendi. E a Val, que... Bom, eu acho que o comprometimento, né, de todos, eu acho que ele é fundamental. Eu confesso que no início, né, Paulo, dei um pouquinho de trabalho, mas agora eu estou focada, isso, né? Quando eu realmente resolvi incorporar a natação como algo importante na minha vida, eu, né, falta, eu não sou muito de ter faltas, mas levar mais a sério o treinamento, prestar mais atenção naquilo que a Ana Paula está falando. Claro que tem os dias que a gente brinca dentro da água, mas os dias que ela vem de traje preto também é só... Ela tá de preto. Nossa senhora! É porque já sabe que... Vai arrancar que... o couro na área. O dia que ela vem de trás é complicado. Gente, vocês acabam ouvindo a treinadora ou não? De fora? Sim, com nossa, certeza. Cada grito que nós... Com certeza. Apito, não apito, nos tiro, ela vai caminhando. Vamos lá, Val, força. Vai no pé da Vanessinha também. Vamos lá, Vanessa, para de conversar. Não, o tempo todo ali. Não, o tempo todo fica a gente aquele incentivo, ouve. Né? Sim, vamos lá, não, tem que ter, tem que ter aquilo ali, né? Que ajuda muito. E nos tiros também é legal que um fica incentivando o outro. Né? Porque geralmente vai de dois, três, a outra galera fica lá guardando. Então, é um gritando o nome do outro e dando incentivo pro outro para que os tempos melhorem. É para quem acha que pega leve, não. Não tem Paula nada não de... pega leve. Não pega. Não. É especial o dia que ela vai de trás de preto. Não dá mole, não. Mas isso está sendo muito bom para nós. Acho que aumenta o nível, né, de competitividade. Sim, com certeza. Eu procuro sempre estimulá-los o máximo possível. E testo os limites. Como eu fui atleta, alguns exercícios eu entro na água, eu faço, tentando encontrar o equilíbrio. Esses dias eu fiz um exercício com uma perna só, porque eu acredito que se eu posso estar fazendo, eles com certeza também podem, muito mais do que eu, porque realmente eles se superam. De verdade, tanto no esporte quanto na vida. Entendi. Ana Paula, e como funciona a seleção de quem vai nadar os 50 metros, por exemplo? Eles competem entre eles ou já há uma seleção, já há uma lista pronta? Não, normalmente a gente define isso vendo o treinamento, onde eles se encaixam melhor. Se seria um nadador fundista, se seria um velocista, isso aí sou eu juntamente com eles que definimos. O que eles nadam. E dentro desses jogos regionais que vocês disputaram, quais foram as cidades, os adversários que vocês mais enfrentaram, assim? Qual foi a situação mais problemática que vocês encontraram lá, nesses regionais? Assim, até que nos regionais, esse ano não tinha tantos adversários, né? Porque para quem não sabe, os regionais, né? Ele divide entre algumas cidades, polos, né? Então, Rio Preto disputa com algumas cidades próximas, Mirassol, Urânia, Barretos vai disputar em outra região, né? Sim. Foi Votuporanga e Andradina. Os maiores. Os maiores. Aí, nós ficamos em primeiro, acho que foi Votuporanga em segundo e Andradina em terceiro, eu não tenho certeza. E para os Jogos Abertos, quem que vem forte, assim? Que cidades que tem grandes representantes? Geralmente São Bernardo, Indaiatuba.
A Val tem o desejo também de integrar a seleção brasileira? Como que é? Não, não olha, é tão objetivo? Não é. Eu não sonho tão alto. É claro que é o sonho de todo atleta chegar. Mas eu me superando dia a dia para eu conseguir e aumentando as minhas metas, para mim é o suficiente. Porque é me superar. É me superar no meu dia a dia, no meu trabalho, né, na minha vida como um todo. Então, é o amor ao esporte mesmo. Mas não tão, tão grande a chegar lá no topo. Claro que a gente espera um dia chegar lá. Mas, para mim, me superando aos poucos, para mim, é o suficiente. Entendi. Pessoal, a gente já está chegando no tempo aqui, já estouramos até, já deu 32 minutos, né? Nem vi o papo passar, rapidinho. É, vocês queriam deixar alguma mensagem, algum comentário final, alguma coisa que vocês gostariam de falar? O pessoal que está em casa acompanhando no Facebook, vocês podem ver também depois. É um abraço para todo mundo que está acompanhando nós, né? Para a galera toda lá da natação, que está lá com a gente todo dia. Pudesse falar o nome de todo mundo aqui, mas a gente até esquece, talvez, até é ruim, né? Mas para a galera toda lá, um abração e principalmente para nossa professora que está aqui, né? Obrigada. Que acompanha nós todo dia. Esse aí é vocês aqui do Diário. Valeu, pessoal. Muito obrigado pela participação. Val, Ana, vocês querem falar alguma coisa? Eu também gostaria de agradecer a todos que estão nos assistindo. É, gostaria de parabenizar a todos os nadadores, representantes do CAD, que nós estamos aqui em dois, mas nós estamos representando todos vocês. E parabenizar realmente e pedir que Deus abençoe cada um. E é isso que a gente sempre fala quando nós estamos juntos. Não se preocupar com quem está ao nosso lado, mas se preocupar com a superação e o amor e a dedicação que nós temos em treinamento. Agradecer a Ana Paula em especial pelo carinho, pela paciência, pela dedicação que ela tem conosco dentro da água e por nos tornarmos seres humanos melhores. Tanto dentro da água como fora também. Que bacana, parabéns. E eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer aos meus atletas, porque realmente eu vejo amor, eles fazem com amor, e se eu me dedico é justamente essa reciprocidade, né? Então eu só transmito aquilo que realmente eu vejo neles. E eu gostaria de agradecer a todos que acompanharam. E eu gostaria de divulgar, né, a modalidade, se alguém tiver interesse, procurar o CAD ou a mim mesmo. E gostaria de parabenizar todos eles. Muito obrigado pela presença. Obrigada. Pessoal, Ana Paula, eu estava fazendo matéria pro Impresso, pedindo para ela os resultados das medalhas e quem ganhou. E ela estava na viagem, ela ia me passando os resultados e tal. Muito obrigado pela ajuda. Acho que o trabalho... Todo resultado é consequência de um trabalho bem feito e bem realizado por você e pelo CAD em Rio Preto, né? E eu queria deixar aqui meu muito obrigado pela participação de vocês, parabéns pelas conquistas, que venham milhares mais, que vocês voltem agora nos Jogos Abertos para comentar novamente a participação de vocês, os adversários, os resultados e tudo mais. Muito obrigado pela participação, viu? Obrigada. E obrigada a vocês também pela oportunidade de nós estarmos aqui falando um pouco, né, do nosso dia a dia, da nossa vida. E de estar mostrando para Rio Preto o nosso trabalho. Que afinal de contas, nós estamos representando a cidade. Bom, muito obrigado, pessoal de casa também, que acompanhou, que assistiu o Resenha Esportiva desta quinta. A gente volta segunda-feira. Um abraço, até lá. Muito obrigado pela participação. Fechou?